Hoje tem Magic English da Disney no VPC Coleção. E aí, tudo bem? Conforme eu falei na introdução, vou mostrar então hoje a coleção completa Magic English. Muita gente me pediu para fazer esse vídeo aqui, já tem um bom tempo que me pedem, e eu vi que realmente não tem vídeo na internet mostrando como que é essa coleção. O pessoal vê às vezes vendendo aí online e não sabe como que é, se é um box, se não é. Então eu tô fazendo esse vídeo aqui para mostrar para você todos os detalhes. Na verdade, não todos os detalhes, porque a coleção é muito grande. Normalmente você sabe que quando eu mostro aqui revistas, livros, eu até passo página por página, mas aqui são 26 fascículos. Então, obviamente, eu não vou ficar mostrando página por página, né? Eu só vou mostrar como que é a coleção, a capa de todos os DVDs, algumas artes e alguns discos para exemplificar. Todas as capas das revistas eu vou mostrar. E vou mostrar algumas por dentro para você ter uma noção, porque todas seguem o mesmo padrão. E também os cartões, famosos cartões plastificados aí, que são um grande dicionário que vinha junto com essa edição, né? O que vem ainda, que você ainda encontra online. Então, assim, uma edição muito legal, tá? Para quem cresceu vendo Magic English, aprendeu inglês, assistindo aí esses episódios, tem umas musiquinhas bem divertidas. Então, você quer relembrar algumas cenas icônicas da Disney, ou você não tem todos os filmes na sua coleção e quer ver uns trechos, sabe, não só dos filmes, mas também de curtas clássicos da Disney. Então, assim, pra quem é fã da Disney, eu acho que é essencial, é super legal mesmo, sabe? E as músicas que tem nas edições aqui nesses Magic English não são as músicas dos filmes, né? Algumas sim, outras não, mas tem músicas que foram feitas para você aprender inglês aqui. Então é um material bem diferente para quem gosta aí desse universo da Disney. Então vamos lá, sem enrolar muito, porque esse vídeo vai ser longo mesmo não mostrando muitos detalhes. Esse aqui é o fascículo 1, olha. Então, hello, olá, né? Cumprimentos aí, você cumprimentando as pessoas, você vai aprender basicamente isso. Então tem muitas coisas bem fáceis aqui, né, que todo mundo já sabe, mas tem algumas palavras, a parte de vocabulário é o que eu acho mais interessante, porque são palavras que a gente não ouve toda hora e não treina, então é legal para relembrar. Então esse aqui é 1, 2, família, tem aqui o Rei Leão na capa. 3, amigos, com a Pequena Sereia. Então aqui, ó, como eu falei, eu não vou mostrar todos abertos, porque você pode reparar aí que a arte do disco é sempre a mesma arte da capa. Então eu não vou ficar mostrando mais a arte do disco, beleza? Happy House, Doce Lar. Animal Friends, Animais Domésticos. It's Delicious, Que Delícia. Happy Birthday, Feliz Aniversário. TikTok Time, As Horas. Night and Day, Noite e Dia. Let's Play, Vamos Brincar. Números, Numbers. At Home, Em Casa. My Body, Meu Corpo. Aproveitando aqui que a gente chegou no meio da coleção, esse aqui é o número 13, eu vou comentar então como que são, como que é o conteúdo dentro desses DVDs, né? Tem o vídeo do Magic English, que inclusive você consegue até assistir, acho que em YouTube hoje em dia e tal, mas tem também várias coisas para você interagir, ó. Então aqui, em Showtime você vai se encantar com as histórias em inglês protagonizadas pelos personagens Disney, que é esse vídeo que eu falei. Aí depois, em Songs, você vai ouvir e cantar as músicas apresentadas nos filmes e transformar as palavras em música. Então, para você cantar junto, né, tem a letra da música passando na tela e tal. Em Playtime, você vai se divertir com os jogos interativos Yes or No e Look and Listen. Então, tem dois jogos aqui para você treinar o inglês. E em Wordplay, vai cantar o alfabeto em inglês, brincar com as letras e as palavras e descobrir a palavra mágica. Então, é isso. Esse é o menu básico, né? Cada um vai ter um jogo diferente, de acordo com o tema do DVD que você está assistindo. E vai ter as opções aí de um menu básico, né? Sem ser a parte que você está aprendendo inglês, que obviamente vai ser em inglês. Mas você tem um menu também em inglês, português e espanhol. Então, assim, dando as instruções, tal, de como funciona, tal. Aí você pode ouvir aí na sua língua escolhida, digamos assim, né? Então vamos para a segunda parte.
Party Time, Hora da Festa. Cooking, Cozinhando. The Forest, A Floresta. The Sea, O Mar. Let's Travel, Vamos Viajar. Colors, Cores. Wild Animals, Animais Selvagens. Funny Faces, Caras Engraçadas. Country Life, A Vida no Campo. Music, Música. Mountains, As Montanhas. Changing Seasons, As Quatro Estações. E o último, Fairyland Contos de Fadas, que é o 26. Vamos ler aqui atrás para você saber a descrição, né, do DVD, que é uma descrição básica em todos. Os 26 DVDs interativos de Disney's Magic English, lançados pela Abril Coleções, ensinam e divertem, com atividades como jogos de palavras e adivinhações, além de músicas e trechos dos clássicos Disney. Cada DVD explora um tema e suas expressões na língua inglesa. Na revista, você confere a tradução dos termos e explora outras brincadeiras educativas. Então a gente vai ver as revistas agora. Lembrando, assim, quero destacar muito essas musiquinhas exclusivas do Magic English. Tem umas que são bem divertidas e que não são fáceis de cantar, não. Dá meio que um trava-língua, às vezes, ou para você decorar, não é fácil, não. Mas tem umas bem divertidas, vale a pena você conferir aí. Essas aqui são as revistas, tá? As capas são as mesmas, então vou mostrar bem rapidinho. Vou mostrar só por dentro essa aqui, para você ter uma noção de como que é, ó. Atrás sempre vai ter um quadrinho aqui, né? Uma historinha, tal, em inglês. Todos eles vão ter historinhas diferentes, tá? Então vamos lá, vamos dar uma olhada lá dentro, que é tudo padrão. Sumário, tal, as páginas, que tem. Aí começa aqui, esse aqui que é Hello, How Are You, tá vendo? Aí tem essas brincadeiras, tal, de você seguir, ver qual que vai passar corretamente até chegar, sei lá, do Aladdin até a Jasmine ali. Aqui, ó, Bambi is a baby, is it a rabbit, a bird, a butterfly, a flower. E aí você vai, né, seguir aqui pra chegar no Bambi. Tá vendo? E nisso tem o aprendizado das palavras também. Aqui, ó, Donald loves Daisy, né? Donald é Margarida. Então, ó, aqui, one flower, two flowers, three flowers, four flowers. Finish, I love you. Tudo em inglês, tá vendo? Pra você treinar. Tem a descrição em português, né? E aí você joga em inglês. Então, essa parte de atividades aqui também sempre tem alguma coisa pra você fazer em casa, com algum tipo de material. Tem umas coisas até curiosas. Aqui no Aladdin's Discovery são sempre curiosidades ao redor do mundo, de palavras e expressões em inglês, nos Estados Unidos, na Inglaterra, qual que é a diferença, de onde surgiu, sempre tem bastante coisa curiosa aí. Aqui Mickey's Quiz, tem alguns quiz, né, para você responder. Aí depois Donald Tips também, ó, look and try, né, algumas coisas aí, ó, um vocabulário aqui dessa edição. E depois entra na parte DVD Translation, então tudo que tem no DVD você tem aqui também com a tradução, né, das coisas que você viu e jogou e cantou lá. Aqui Showtime, Songs, tá vendo? Todas aquelas partes separadas você tem aqui escrito também na revista, e o Playtime. Aí tem o Wordplay também. E aí no final, Letter Quiz, né, sempre tem alguma coisinha no final aqui também, um outro joguinho, as soluções das coisas que você viu na revista. E aqui tem a propaganda, então, do Magic English. Então, assim, isso que eu mostrei pra você aqui é o padrão de todas as revistas. Todas elas vão ter essas sessões aqui, lógico que com jogos diferentes, palavras e situações diferentes de acordo com cada tema de cada revista e cada DVD. Então, vou dar uma passada rápida aqui nas capas, que são as mesmas dos DVDs, hein? Só pra você ver rapidinho. Então, como você pode ver, as revistas não são tão grossas, né, são finas, mas tem todo o conteúdo aí necessário, né, tudo que tem no DVD e um complemento a mais aí ao fascículo que você adquiriu, né. Então, acho que é bem suficiente, digamos assim. Para terminar, então, vou mostrar esses cartões. Cada revista, né, com DVD vem com, sei lá, dois, três cartões desses plastificados dentro delas,
Então, no total, são 74 fichas plastificadas, e isso aqui é o que eu mais gosto do Magic English. Como material de estudo, esse aqui, para mim, é o mais legal. Primeiro que a qualidade é muito boa, tá vendo? Ele é plastificado mesmo, assim, é tipo uma ficha, tá vendo? Não é folha, né? É uma ficha realmente com uma qualidade melhor. Então, aqui, 1000 palavras ilustradas, tá vendo? Você vai ter como se fosse um grande dicionário, né? Eles chamam de meu primeiro dicionário, com personagens dos filmes, inclusive Disney e Pixar. E é isso, você vai ter situações, vai ter frases e palavras aí para você treinar e não esquecer. Vou mostrar um por um aí, frente e verso, tá? Rapidamente. Aqui, por exemplo, tá vendo todas as partes da casa? Então, assim, pra parte de vocabulário é muito legal, ó. Attic, roof, chimney, hallway, window, door, stairs, garden, garage, wall, room, e tudo em português embaixo, tá vendo? Então, todos eles são temáticos. Aqui em cima tá home and family. Aí você vai ver, depois eu vou mostrar outro, que é outro assunto. Ó, por dentro da casa. Curtain, shelf, ceiling, lamp, sheet, drawer, floor, rug, pillow, toy box, ó, banheiro, e aí por aí vai, tá vendo? Esse aqui é um exemplo que eu tô te dando, mas chega na parte de esportes, vai ter tudo ligado a esportes. Então, assim, é legal, viu? Porque mesmo a gente aprendendo inglês, a gente não fala toda hora, e uma palavra ou outra às vezes escapa, a gente não usa a todo momento, então pra lembrar ou pra aprender alguma coisa que você de repente não sabia, pô, vale muito a pena. Isso aqui é legal de vez em quando pegar e dar uma olhada, sabe? Fazer a pronúncia. Por isso que eu falo, pode ser até focado num público, de repente, infantil, mas, na verdade, é para quem quer aprender inglês, né? E quer manter o inglês aí também, não esquecer as coisas. Então, vale para todo mundo. Aqui já é rotina e school, tá vendo? Escola, tá vendo? Cotidiano e escola. Então, vai mudando de tema. Aqui já esportes e tempo livre, então já vão entrar aí outras palavras e frases do tema, né? Um vocabulário bem específico. Você vê que o tipo dos cartões é basicamente o mesmo, frases, personagens, palavras, imagens e o que significa, né, cada imagem, como fala, o que você está vendo em inglês, português. Aqui, vamos ver esse aqui. Referee, ó, árbitro, coach, treinador, opponent, adversário, player, jogador, field, campo e fan, o torcedor, né, que é o fã. Aqui, ó, birthday party, uma festa de aniversário, ribbon, fita, cake, bolo, candle, vela, gift, present, presente, camera, balloon. Então você vê, por exemplo, você fala cake, todo mundo sabe o que é cake, mas ribbon, de repente, já não é uma palavra tão usada. Então você aprende aqui, ó, crisps, salgadinhos, ice cream, todo mundo sabe ice cream, chocolate, fácil, sweets, fácil também, popcorn, sandwich, straw, soft drink. De repente o straw já é uma palavra um pouco mais complicada aí que as pessoas não conhecem. Então, assim, sempre tem alguma coisinha e tem umas difíceis, viu? É que eu tô pegando essas aqui meio que ao acaso, mas tem umas palavras aqui no meio que às vezes eu, pelo menos, não conhecia, não. Gente, é muita coisa. Instrumentos musicais, cidades e compras. Você vê que dá pra estudar pra caramba, né? É conteúdo que não acaba mais. Ó, aqui já entra uma lista de supermercado, ó que legal, tá vendo? Shopping list, beans, broccoli, cabbage, carrot, cauliflower, celery, corn, courgettes, ó, eu não conhecia essa palavra não, abobrinhas, cucumber, garlic, green beans, lettuce, mushrooms, onion, peas, pepper, potato, pumpkin, spinach, tomato, apple, apricot e avocado. E tem mais aqui atrás, ó, não vou nem ler tudo. Restaurante. Férias e viagens.
Aqui as estações do ano, na praia, nas montanhas, acampamento, na fazenda, aí, por aí vai. Números, gramática, e aqui entra um guia de pronúncia, né, no final do dicionário. Então aí você tem aí as palavras, aí como fala, ó, o que significa, tipo um dicionário assim com a pronúncia na frente, tá vendo? Então aí aqui é só palavra mesmo, não vou nem ficar virando, glossário. E é isso. Acabou. Bye, guys. Tchau, pessoal. Essa aqui é a última página. Have a nice day. Take care. See you later, alligator. Goodbye. So long. Bye, bye. Olha o tanto, o toroço que é de fichas plastificadas com vocabulário. Bom, é isso aí. Espero que você tenha gostado do vídeo, que eu tenha suprido sua curiosidade em relação a Magic English. Me fala nos comentários se você tem essa coleção, se você aprendeu inglês com a Disney, se te interessou, o que você achou. E é isso aí, se gostou, deixa sua curtida, compartilha com os amigos, se inscreve no canal se não tiver inscrito, ativa as notificações e eu te vejo no próximo vídeo.